reunião de sexta, vamos fazer a nossa oração, pedir, fazer as nossas intenções, fazer os nossos pedidos, para a gente finalizar bem a semana. Então, a gente vai fazer um Pai Nosso. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Assim seja. E hoje, como a gente iniciou, vamos falar sobre o Evangelho, capítulo 11, que fala sobre a lei do amor. Então, com as instruções passadas pelos espíritos de Lázaro, Fénelon e Sansão. E graças a esses espíritos que passaram essas instruções a Kardec, a gente pode entender ou tentar compreender um pouquinho sobre a lei do amor. Mas vamos voltar lá no início, quando o homem foi criado, quando nós fomos criados lá de espíritos simples e ignorantes, nós, né, não tínhamos nada, então a gente tinha só o quê? Só o instinto. Instinto para sobreviver ou instinto de preservação, por exemplo. Mas com o tempo, né, com o passar das nossas encarnações, com o passar do tempo para o homem, esses instintos eles foram avançando e, na sua evolução, eles foram tornando, passando só de instintos para sensações. E, com o tempo, essas sensações também foram se tornando sentimentos. E, falando de sentimento, o topo do sentimento, o melhor dos sentimentos, né, aonde está esse sentimento nobre, é o amor, né? O amor na sua plenitude e que ainda não compreendemos. Ainda estamos num caminho evolutivo, num caminhar ainda, e que esse amor total, pleno, ainda não chegou à nossa compreensão. E a gente precisa lembrar que nosso objetivo, como seres espirituais, imortais, é chegar no modelo que Deus nos mandou. No modelo que Deus nos enviou, que foi Jesus. E, para isso, a gente tem que vencer, né? A gente, para ser um Cristo, para ser igual a Jesus, nós temos que vencer ainda os nossos instintos, os maus sentimentos ainda que nos escraviza e nos prende ainda ao sofrimento, né? Para sair dessa escravidão de instintos, é necessário trabalho, né? Se a gente for voltar lá um pouquinho no Livro dos Espíritos, a gente vai ver que tem a lei do trabalho também, e que, assim, a lei trabalhar é trabalhar para a nossa evolução, deixando os nossos instintos e buscando um bom sentimento que está lá dentro do nosso ser. E uma frase lá que Lázaro, né, fala, né, que o espírito, que está lá no Evangelho, gente, segundo o Espiritismo, no capítulo 11 lá, ele fala assim, Lázaro: o espírito precisa ser cultivado como um campo. Toda riqueza futura depende do labor atual. E daí ele continua. Quis pegar esse pedacinho porque para a gente fazer uma comparação aí, né, desse trabalho, desse labor. Eu preciso trabalhar como
a pessoa que trabalha no campo, ela vai lá, cultiva o campo, né, para poder obter os frutos daquele campo. Mas se a gente trouxer para uma realidade, que eu acho que é uma realidade até mais próxima nossa, né? Sem olhar um campo, porque às vezes a gente não tem essa dimensão do que é um campo, de uma plantação, mas a gente tem a dimensão do que é um vasinho de flor. É um vasinho que a gente coloca lá em casa, que a gente vai plantar, coloca lá a sementinha, e essa sementinha, ela precisa germinar. E para ser germinada, para vencer a terra, para crescer, florescer, ela precisa ser cuidada, ser cultivada, né? Então, você tem a sementinha que ela vai crescendo. Então, assim como a semente na terra, que é colocada lá dentro do vasinho para poder germinar um dia, a gente tem a semente, a centelha do sentimento do amor que está presente em cada um de nós. Essa centelhinha do amor que é colocada ali dentro de nós. E a gente pode observar nas pessoas, né, em todo mundo, que por pior que seja aquela pessoa, na nossa concepção, porque daí é uma concepção que a gente tem, ela sempre tem um apreço por alguém ou por algo. Né? Sempre tem um gostar de alguma coisa, gostar de algo. E é esse pequenininho ponto de amor que vai se desenvolvendo. Né? E por mais que a gente faça para sufocar esse sentimento, né, para deixar uma terra lá batida, uma terra que não foi revolvida para ajudar com que essa sementinha floresça, ela está lá, dentro do nosso coração, dentro do nosso ser, esperando o quê? Esperando o desenvolvimento da nossa moralidade, da nossa inteligência, né, para que ela possa brotar e com isso nós termos os sentimentos mais sinceros, ter afeições sinceras. E assim a gente faz. E essa sementinha, ela está lá por quê? Porque Deus, no momento que nos criou, ele já deixou lá essa centelhinha divina, essa centelha do amor divino. Mas quando a gente restringe esse nosso amor, né? Quando a gente faz com que esse nosso amor fique só ali, no círculo, ou familiar, ou de amigos, ou um círculo restrito de pessoas ou de coisas, né? Porque às vezes a gente, vamos colocar entre aspas aí, a gente só ama coisas, né? A gente se torna egoísta, porque a gente deixa de amar as pessoas, todos aqueles que partilham, ou às vezes a gente só ama aqueles que partilham ou das mesmas ideias, ou da mesma religião, ou do mesmo partido, da mesma orientação sexual. Então, assim, eu só amo aquilo que me convém, ou aquilo que eu conheço. E tudo que é diferente, eu acabo rejeitando, ou eu acabo odiando. É estranho, mas isso parece bem presente, né, ainda. Infelizmente, nós ainda vivemos isso. Então, isso definitivamente não é o amor pleno. Não o amor que a instrução dos Espíritos vem nos mostrar. Né? Que esse amor ainda que não conhecemos. E a gente não pode esquecer que Jesus falou assim, amai-vos o vosso próximo como a si mesmo. Daí a gente questiona. Mas quem que é esse nosso próximo? É, quem é esse próximo da, da,
da minha vida. Bom, esse próximo é a minha família, é as pessoas da minha escola, são as pessoas do meu trabalho. E o Evangelho deixa bem claro que não é só isso. Não é só as pessoas da sua cidade, não é só as pessoas do seu convívio. É a humanidade inteira. Humanidade inteira. A gente não tem meio noção do que é a humanidade inteira, né? Porque a humanidade inteira não é somente nós aqui do planetinha Terra. Não é somente nós aqui, né? É todos os planetas, todo o universo, toda a humanidade, que a gente ainda não tem a noção. Mas Fénelon nos fala assim, nessas instruções, sobre os outros mundos, né? Os mundos superiores, que os mundos mais adiantados. E esses mundos, ele conta uma coisa bem legal para a gente, que fala que o amor é que rege. É o amor que dá harmonia entre os habitantes. Né? Olha que bacana, que lindo esse amor regendo todo mundo, regendo uma sociedade, uma nação. Mas ele completa ainda, fala assim, olha, o nosso planeta, que é o nosso planeta Terra, vai ainda ver seus habitantes, terão, eles vão ter o progresso da transformação social, a transformação que a gente tanto almeja. E nós teremos isso quando nós passarmos a praticar a lei do amor. E eu pergunto, mas será que nós já não estamos passando por isso? Será que nós já não estamos nessa prática do amor? Eu acredito que sim, porque estamos deixando o mundo de provas e expiações para o mundo de regeneração. Nós estamos aí bem no período, nesse meio do caminho, para conhecer um novo mundo, um mundo renovado, um mundo onde o amor prevalece, onde o amor rege os habitantes, né? Rege a vida desses habitantes, que a gente ainda vai conhecer, mas a gente está trabalhando para isso. Lembra da lei lá do trabalho, né? Estamos trabalhando para isso. E a gente pode ver quantas práticas de amor ao próximo que estão acontecendo. Mesmo antes da pandemia, né? Antes de tudo isso estar acontecendo com a gente, essas práticas já vinham acontecendo muito. A ajuda do irmão, e não é só a ajuda do irmão necessitado de bens materiais, mas é a ajuda do irmão necessitado de carinho, ajuda do irmão que é necessitado de apoio espiritual, de apoio emocional. Então nós vemos mais e mais pessoas que se unem para isso, que promovem essa ajuda ao próximo, né? Esse amor ao próximo. Isso mostra para a gente que o amor ao próximo, ele tem o melhoramento, ele gera o melhoramento no homem, gera o melhoramento moral e traz a felicidade para a vida terrestre. A gente consegue perceber que às vezes nós estamos, às vezes meio tristes, meio para baixo, mas quando a gente consegue ajudar uma pessoa, aquela ajuda que a gente prestou, que a gente fez, ela serviu muito mais para nos animar e muito mais para ajudar nós mesmos do que o outro. Ajuda muito mais a nossa evolução. E João Evangelista, né? Ele reforça e ele fala assim,
essa parte do amai-vos, né? Meus filhinhos, amai-vos uns aos outros. E Sansão, que é um dos espíritos que nos traz essas instruções sobre o amor, ele fala assim: amai muito a fim de ser desamados. Lembrando que assim, esse amor não é esse amor comum, vulgar, nem nada. É esse amor pleno. Então, quando eu amo plenamente, eu consigo ter essa retribuição. E esse é o desafio do nosso dia a dia. É amar muito. É um amor sem restrição. É um amar a todos, né? Um amor no sentido profundo que tem. Que a gente, quando é leal, quando a gente é correto, quando a gente é consciencioso, né? E é quando a gente faz para os outros o que a gente deseja que nos façam. Eu não quero que me façam mal. Eu quero que me façam bem. Eu quero que me seja dado amor. Então, quando eu desejo isso, eu fico imaginando o que as outras pessoas também querem. Elas também querem que seja dado amor, seja dado, seja feito o bem. Para a gente desenvolver, e a gente tem que desenvolver assim, a empatia pelos nossos irmãos, procurar entender as suas aflições. Se a gente não procurar entender ou não procurar minimizar as aflições dos nossos irmãos, voltamos a falar, não só as aflições materiais, mas todo tipo de aflição, que a gente não, pelo menos a gente não ajude a ficar pior, né? Então, vamos nos esforçar para ter essa empatia de olhar para o outro e às vezes entender, puxa, aquela pessoa está passando por um momento difícil ou está passando por uma dificuldade, enfim, eu poderia ajudar. E por mais que a gente tente esquecer, a melhoria é o nosso caminho, né? Eu me melhoro, eu ajudo as outras pessoas a se melhorarem, eu consigo dar ajuda. Isso faz com que a gente vá por um caminho de evolução que é inevitável. É um caminho da prática do amor pleno. É inevitável esse caminho, porque é para ser assim. Nós estamos caminhando para ser assim. E a gente pode até espernear. Falar, não quero aceitar, não vou desenvolver esse amor pleno. Que amor pleno? Mas vai chegar uma hora que aquela sementinha que Deus colocou lá no nosso ser, quando a gente foi criado, ela vai germinar e vai fazer com que nós tenhamos a nossa melhoria moral. Vai ser inevitável isso. Pode demorar, uns demoram um pouco mais, outros menos, mas isso vai acontecer. Só que a nossa proposta, né, é aquele lance de como eu me melhorar mais rápido. Afinal de contas, eu estou aqui, eu estou entendendo que eu preciso desenvolver esse amor, entender esse amor pleno que Jesus veio e mostrou para todo mundo. Como que eu faço para melhorar e ser mais rápido? Bom, Jesus já deu o exemplo. Mira no exemplo de Jesus. Deus já colocou Jesus aqui para servir de modelo e guia nosso. Estudar o Espiritismo, né? Ou outra religião que você queira, que todas as religiões elas vão convergir para o mesmo ponto. O amor. O amor, o amor, não tem como. A prática da caridade,
falamos tanto na ajuda, a prática da caridade, ela também nos ajuda a ter esse desenvolvimento. E com isso a gente vai destruindo as injustiças, as desigualdades, e aplicando mais o amai-vos uns aos outros como a si mesmo. E amardes muito para ser desamado. E vamos lá, devagar desenvolvendo essa semente do amor, cultivando, trazendo os bons frutos, fazendo com que essa sementinha, por mais que a terra esteja dura, esteja imprópria, que ela possa germinar, ela possa explodir e um dia brotar e dar frutos para a gente. Dar frutos para que a gente possa evoluir e para que a gente possa entender o verdadeiro significado do amor pleno. Nós estamos passando por uma fase da transição planetária, então que a gente possa vencer tudo isso e chegar lá no final, num mundo de renovação, num mundo regenerado, deixando todos esses sofrimentos, deixando os nossos instintos para trás, desenvolvendo individualmente, desenvolvendo como sociedade, e temos bons exemplos para nós desenvolvermos. Jesus é um bom exemplo disso, outros tantos espíritos que vieram aqui para a Terra nos mostrar como que o amor funciona, como que nós podemos ser melhores a cada dia. É uma tarefa simples? Não, não é uma tarefa simples, porque se fosse tão simples, nós talvez não estaríamos aqui tendo essa conversa. Mas é uma tarefa que a gente pode chegar lá no fim e vai ser inevitável. Vai ser o nosso caminho, vai ser a nossa chegada, sermos como Cristo, sermos realmente plenos no amor, como seres criados por Deus, seres imortais, seres espirituais imortais. Então, esse capítulo 11 do livro do Evangelho segundo o Espiritismo, nesses itens que fala sobre a lei do amor, precisava ser revisado todo dia para a gente entender como que nós podemos chegar numa melhora. Como que esse amor pode ser bem-vindo, pode ser chegar sem a gente sofrer tanto, sem a gente espernear tanto para isso acontecer. Então, devagar, a gente pode ir cultivando essa sementinha do bem que Deus já colocou dentro de nós, para a gente poder crescer, para a gente poder colher frutos maravilhosos desse amor. Meus amigos, eu sei que é pouquinho, aparentemente pode ser simples, mas a gente entende que a gente vai, que a gente tem muito ainda o que fazer e o que aprender com Jesus, e a gente vai traçar e trilhar esse caminho até sermos Cristos. Então, com poucas palavras, com essas instruções maravilhosas dos Espíritos, a gente finaliza o nosso capítulo aqui. Finaliza não, começa o nosso capítulo 11, e na semana que vem, outro amigo virá aqui contará mais sobre esse capítulo para vocês, para a gente poder entender um pouco mais e a cada dia melhor o Evangelho e os ensinamentos de Cristo. Nesse momento, então, a gente vai passar para o nosso passe, que é um passe coletivo,
E é um passe virtual. Então, eu convidaria, se você quiser deixar um copinho aí com água para fluidificar, que é o momento que a gente vai poder vamos deixar as nossas questões terrenas de lado, para a gente conectar um pouquinho mais com o mundo espiritual e trazer um pouco mais desse amor de Jesus junto com a gente. Então, convido vocês a fecharem os olhos e se projetar para um lugar bem bonito, com um clima agradável, com um clima que você acha que seja agradável, ou mais calor, ou mais friozinho, não importa. E você está ali nesse lugar lindo, onde tem um pequeno lago, uma linda cachoeira. E a gente vai em direção dessa cachoeira. É um lago rasinho, tranquilo, rapidinho. E debaixo dessa cachoeira a gente vai deixando essa água super agradável nos lavar o nosso corpo, lavar todas as energias pesadas, as energias negativas. E aproveitar todo esse fluido maravilhoso passando no nosso corpo. Aproveitar esse momento para deixar a água lavar o peso que a gente tem na vida terrena. E agora, já lavados, de alma lavada, a gente vai caminhando para o lugar que a gente se encontrava lá na beirada do lago. Mas tem uma pessoa lá, nessa beirada do lago, que é no princípio, eu não sei bem quem é. Mas conforme eu vou andando, conforme você vai andando, você percebe quem é essa pessoa. É Jesus, de braços abertos, esperando você. E conforme você vai chegando, você já vai sentindo todo esse amor. E você se aconchega, porque ele te abraça. Porque nesse lugar maravilhoso que a gente se encontra, não tem problema a gente abraçar. E afinal de contas, é Jesus que nos está abraçando. E nesse abraço caloroso, a gente sente toda a vibração de Jesus. Toda a energia que vai envolvendo o nosso ser. E não precisamos falar nada. Jesus sabe dos nossos problemas, ele sabe o que a gente está enfrentando. E ele sabe do nosso potencial. Ele sabe da semente do amor que está dentro de nós. E que ele está ali abraçando para nos ajudar a desenvolver essa sementinha. Nesse abraço maravilhoso, cheio de amor, cheio de energia, ele vai nos energizando. E não tem mais problema, não tem mais angústia, porque eu estou nos braços de Jesus. Esse abraço que me fortalece, que me proporciona fluidos bons para eu me fortalecer todo dia para a minha caminhada terrena nessa encarnação, para eu poder me melhorar como pessoa, melhorar como ser humano, para mim e para a sociedade que eu vivo. Na verdade, eu não quero soltar desse abraço, mas nós precisamos voltar. Mas a gente sabe que Jesus é presente na nossa vida. E que os nossos amigos espirituais que nos orientam, que nos envolvem,
estão aqui também nos dando força para continuar essa caminhada. Então, aos poucos, nós vamos soltando desse abraço de Jesus e com os olhos felizes e cheios de energia, vamos nos despedindo, mas dizendo até logo e falando para Jesus, eu sei que você está comigo. Então, aos poucos, eu vou abrindo os meus olhos e vou voltando para esse momento tão maravilhoso. E agradecendo a todos os espíritos que nos proporcionaram esse encontro bonito. Agradecendo a presença de Jesus e por ele nos conduzir nessa verdadeira jornada para evolução. Então nós vamos encerrando nossa reunião de hoje com o Pai Nosso e sabendo que essa nossa água que a gente colocou, que a gente possa tomar, que vai trazer mais benefícios ainda para o nosso corpo físico e levando também para as pessoas que não puderam ter essa energia nesse momento, que a gente possa ser o transmissor dessa energia que recebemos. Obrigado, Jesus, Mestre Divino. Obrigada aos amigos espirituais que nos ajudam. E obrigada a Deus. Então vamos encerrando com o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Assim seja. Boa noite, queridos. Deus os abençoe. E continuemos na nossa jornada para a evolução.